Sejam bem-vindos a esta oração secreta e poderosa, capaz de atrair a abundância financeira que tanto desejam. Hoje, compartilharemos uma oração definitiva e extraordinária, conhecida como a Cabra Preta Milagrosa. Preparem-se para se conectar com a força ancestral que traz a prosperidade em suas vidas de forma inigualável. É uma honra tê-los aqui novamente. E neste vídeo iremos fazer uma poderosa oração da Cabra Preta Milagrosa. Essa oração é diferente de tudo que você já viu. Ela é única, especial, realizada por magos antigos que aprenderam e adaptaram a sua versão da oração do São Cipriano para que eles pudessem ter muita riqueza e assim passando por gerações e gerações, carregando consigo o poder de materializar seus desejos materiais urgentemente. Essa prece é um segredo valioso de sabedoria ancestral, uma fonte inesgotável de energia para atrair dinheiro de forma definitiva. Ao recitá-la com fé e devoção, vocês estarão rompendo as barreiras que os impedem de prosperar financeiramente. A Cabra Preta Milagrosa é conhecida por materializar todos os sonhos e abrir as portas e proporcionar oportunidades únicas para a conquista da riqueza. Com palavras que ecoam além do tempo e espaço, vocês estarão estabelecendo uma conexão poderosa com essas forças ancestrais, permitindo que a energia da prosperidade flua livremente em suas vidas. Acreditem firmemente no poder dessa oração e confie que, unidos nesse momento sagrado, vocês irão despertar o poder interior para atrair o dinheiro de forma definitiva e transformar as suas vidas. Um detalhe, você pode fazer essa oração a qualquer horário, dentro de casa, em qualquer lugar. E não tenha medo de fazê-la, porque São Cipriano é o teu guia e o teu protetor. Agora, convido a todos que sentem o chamado desta oração para se inscreverem em nosso canal e compartilhar esse vídeo com todos aqueles que também desejam a prosperidade. Aqueles que desejam fortalecer nossa conexão e apoiar esse trabalho podem se tornar apoiadores do canal, desfrutando de conteúdos exclusivos e eventos especiais todo final do mês. E esse é o momento mais eficaz dessa prece. Escreva a palavra Cabra Preta Milagrosa, porque ao comentar essa palavra, estaremos unindo as nossas intenções e propósitos, intensificando os resultados dessa oração e atraindo a prosperidade definitiva em nossas vidas, porque juntos somos bem mais fortes. Agora, permita-se relaxar, entregue suas preocupações financeiras ao poder de São Cipriano. Visualize, banhados pela luz da prosperidade, e sintam a certeza que o universo está conspirando a seu favor e abrindo todos os seus caminhos financeiros. Assim que você se sentir preparado, pode dar início a esta oração. Cabra Preta Milagrosa, traga a riqueza, o dinheiro, a prosperidade e a abundância urgente para a minha vida. Corre, corre e vai atrás da fortuna, vai atrás do dinheiro e da prosperidade. Que venham sem demora de onde quer que estejam. Corre, corre nessa hora e sem demora, traga-os para mim. Com o poderoso São Cipriano, mestre da magia e da prosperidade, invoco a força do universo astral para que todas as portas da abundância se abram para mim. Que a riqueza e o sucesso venham até mim sem restrições. Que eu seja agraciado, tá? Com oportunidades lucrativas e fontes inesgotáveis de renda. Assim como a Cabra Preta Milagrosa traz meu amor de volta, agora traga também a riqueza e a prosperidade em abundância. Com dois eu te amarro e te prendo, riqueza e o dinheiro, e com três eu os atormento e os trago para minha mão. Que a riqueza e o dinheiro fluam em minha direção, assim como a água corre em um rio, incessantemente e abundantemente, que não pare de chegar nunca mais. Que eu seja um ímã para o dinheiro, atraindo riqueza e prosperidade em todas as áreas da minha vida. Que cada pensamento, cada sentimento e cada ação estejam alinhados com a prosperidade, para que eu viva uma vida repleta de bens e sucesso em tudo o que fizer. Assim como invoco a força do universo astral, também agradeço a São Cipriano e a Cabra Preta Milagrosa por atenderem meu pedido. Confio em seus poderes e na magia da prosperidade, e sei que tudo o que desejo se tornará realidade.
Com gratidão em meu coração, agradeço pela riqueza e a prosperidade que agora fazem parte da minha vida. Estou aberto para receber as bênçãos do universo e compartilho minha prosperidade com generosidade, sabendo que, ao dar, abro espaço para receber ainda mais. Que a magia de São Cipriano e a Cabra Preta Milagrosa continuem a me guiar na jornada da riqueza e da prosperidade, para que eu possa desfrutar de uma vida plena de bens, sucesso e abundância. Assim seja e assim se faça, para o resto da minha vida. Com a certeza de que a magia da riqueza está em ação, sigo confiante em meu caminho de prosperidade. A cada dia, sinto a energia da abundância me envolver, atraindo oportunidades, negócios lucrativos e prosperidade em todas as áreas da minha vida. Com o poder de São Cipriano e a Cabra Preta Milagrosa, atraio o dinheiro como um imã, sabendo que mereço todas as riquezas que o universo tem para me oferecer. Minha mente está focada no sucesso e na realização dos meus sonhos, e cada passo que dou é guiado pela prosperidade divina. Eu libero todas as crenças limitantes e pensamentos negativos relacionados à falta e à escassez. Agora, estou alinhado com a energia da abundância e da riqueza. Vejo oportunidades em todos os lugares e agradeço pelas bênçãos que chegam em minha vida diariamente. Com gratidão em meu coração, sou grato por tudo que tenho e por tudo que está por vir. Agradeço pela prosperidade financeira que flui abundantemente para mim de diversas fontes. Sou grato pelas oportunidades de crescimento e sucesso que se apresentam em meu caminho. Com a sabedoria do universo a me guiar, tomo decisões sábias e assertivas para multiplicar minha riqueza. A cada dia, minha prosperidade se expande, e minha vida se torna cada vez mais abundante em bens materiais, saúde e felicidade. São Cipriano e a Cabra Preta Milagrosa, agradeço por me ajudarem a conquistar a riqueza e o dinheiro urgente que eu necessitava. Sigo confiante e grato pela prosperidade que continuará a fluir em minha vida. Assim como São Cipriano e a Cabra Preta Milagrosa operaram em meu favor, sei que meu futuro está repleto de sucesso e realizações. Com determinação e fé, alcançarei todos os meus objetivos financeiros e serei uma fonte de generosidade e prosperidade para os outros. Agradeço, mais uma vez, a São Cipriano e a Cabra Preta Milagrosa por atenderem meu pedido e por serem meus guias na jornada da riqueza e da abundância. Com gratidão e alegria em meu coração, sigo meu caminho de sucesso e prosperidade. Assim está feito, assim será para sempre. Amém. Agradeço a todos que se uniram a esta oração definitiva para ganhar dinheiro. Que o poder da Cabra Preta Milagrosa se manifeste em suas vidas, concretizando seus desejos financeiros mais profundos. Com fé inabalável e corações cheios de gratidão, encerramos esse momento sagrado, certos de que a riqueza definitiva é uma realidade em suas vidas. Amém.